Galera, beleza? Tranquilidade total aí? Mano, eu tô aqui hoje, no meio de uma gravação de Tatu Trem, pra deixar aquela mensagem de final de ano aí. Ano de 2018 pro Radical Mentira foi um ano demais aí, um ano doido. Começamos o ano com 12 mil inscritos. Estamos terminando aí com 57, 58, quase 60 mil. Foram 50 mil pessoas que apareceram aqui pra prestigiar esse monte de coisa que eu faço. Que nem eu sei porque eu faço, mas eu sei que eu curto demais. Então aí ó, 2019 tá chegando, o negócio vai ser pior ainda, o negócio vai ser mais loucura. Quero fazer rolês pra tudo que é canto aí de bike, trazer um conteúdo muito louco de bicicleta, BMX, mountain bike, dirt, downhill, tudo que for possível. E com isso eu conto com a ajuda de todos vocês aí, sempre divulgando os vídeos, mandando para os amigos, compartilhando nas redes sociais, fazendo tudo que vocês sempre fizeram para a gente ter cada vez mais público, cada vez mais incentivo, cada vez mais recursos para estar trazendo aquele conteúdo doido aí que eu sempre quis trazer e que eu sempre tento trazer o melhor possível. Valeu? Então muito obrigado aí de verdade mesmo para todo mundo que chegou esse ano, todo mundo que acompanha desde o começo, todo mundo que curte, comenta e compartilha. Muito obrigado de verdade. É nóis, valeu e 2019 tem muito mais. Tamo junto!